Glória a Deus. Aqui é Marcos 9:22. Jesus perguntou ao pai do menino: há quanto tempo ele está assim? Desde a infância, respondeu. Muitas vezes esse espírito é lançado no fogo e na água para matá-lo. E pode ser coisa que tem compaixão de nós e nos ajuda. Se tu pode, disse Jesus, se tu pode crer, tudo que é possível aquele que crê. Então quer dizer, na casa tem legalidade, tem barulho repetitivo, isso não é normal, entendeu? Tem espírito dentro dessa casa, entendeu? O espírito do mal, entendeu? Ou a casa já foi molhada de sangue, já teve alguma morte dentro dessa casa. Então, todos os barulhos repetitivos, entendeu? Nessa casa tem alguma influência, entendeu? É demônio territorial que já está dada legalidade. Então, vou dando aqui a palavra do Senhor. Aqui, aqui fala muito bem. Autoridade contra são dominada desse mundo da treva é contra as forças espirituais do mal, uma religião celestiais, porque a armadura de Deus existe o dia mal, a armadura de Deus. Então essa casa tem que ser orada, chamada irmã para orar essa casa, entendeu? Agora eu vou pular. Por 15. Tenha-nos calçado a prontidão, disse, usa o escudo da fé, porque todas as setas que estão nessa casa do maligno usa o capacete da espada do Espírito, da palavra de Deus. Desde o momento que a pessoa não bota a palavra de Deus, fica aí batendo, são coisas espirituais, demoníaca, a casa já está com pacto e a família dá legalidade, entendeu? Da legalidade. Então tem que ser cortada com a espada do Espírito Santo. Amém.